abençoe cada um de vocês. Nós já fizemos diversas orações, canções milenares, maravilhosas, proféticas, que fala sobre a ressurreição dos mortos, fala do período do Mashiach, do seu reinado. Irmãos, eu sempre falo isso para a congregação, eu sou muito introspectivo naquilo que eu canto, naquilo que eu oro. E nós precisamos entender que as canções são orações. Tem coisas que nós cantamos que ainda não foram realizadas, orações, mas nós estamos clamando a Hashem para que se concretize em nossas vidas, né? Seja na minha vida pessoal, seja na humanidade. Então nós falamos profecias sobre profecias. Clamamos aqui, Ele é o Deus que ressuscita os mortos. Ele é o Deus que abençoará toda a nação de Israel. Nós pedimos para que Deus abra os nossos lábios. Nós pedimos para que Deus proclame o nome da sua salvação. Diversas profecias. Ele é o Elohim de Abraão, de Isaac e Jacó. Nós declaramos, ele é o escudo de Abraão, assim como ele é o nosso escudo. Então nós estamos profetizando coisas maravilhosas que o Eterno tem feito e fará em nossas vidas, né? Essa paraxá, a 36ª porção da paraxá, Behalo Terra, ela se encontra em Números 8, vai até o verso 16 do capítulo 12. Ela tem a porção da Haftará em Zacarias capítulo 2, do capítulo 4 até o verso 7 dele, e que lá também fala sobre a questão da menorá, que é o início aqui dessa paraxá. Em Lucas capítulo 15, verso 1, até o capítulo 16, verso 31, que é a porção da Brit Hadashá, que nós, judeus messiânicos, estudamos muito também o Novo Testamento, se assim você quiser denominá-lo, mas a Brit Hadashá significa uma nova aliança ratificada em nossos corações. Então, esses são os textos que estão inseridos dentro dessa paraxá. Vou fazer um pequeno resumo dessa paraxá, pequeno resumo, rapidinho, para que você entenda do que ela está tratando. Primeiro, ela começa a falar da menorá. O que é a menorá? Menorá é uma palavra hebraica que significa candelabro. Está ali sobre a nossa mesa. Vou até deixá-lo aqui, que eu acho que ele vai me ajudar um pouquinho no estudo. Essa é a menorá, é o candelabro, tá bom? Logo depois nós vamos ver o ritual de consagração dos levitas, e aqui é muito importante nós entendermos que a Torá, ela faz distinção de mandamentos para algumas pessoas e para outras, e isso faz parte do ensinamento da Torá, de obrigações, de exigências, de níveis de santidade. Quando você depara um sumo sacerdote, o seu nível de santidade é maior do que qualquer um dentro da casa de Israel. Depois você depara com um sacerdote comum. Ele também tem um nível de sacerdote, de santidade um pouco abaixo do sumo sacerdote. Depois você depara com a tribo de Levi. A tribo de Levi, por exemplo, ela tem um nível de santidade abaixo do sacerdote, ou seja, e depois você depara com os filhos de Israel, que de certa forma tem uma exigência de santidade um pouco menor do que os levitas. Esse nível de santidade é importante a gente entender na Torá, porque a Torá fala de distinção e exigências para cada pessoa, né? Um sumo sacerdote não podia prantear, para você ter noção, nem pelos seus parentes próximos. Um sacerdote comum, ele poderia até chorar e prantear e velar um ente muito próximo, um pai, uma mãe, um irmão. O levita, ele só não poderia participar de uma cerimônia, de um velório, no caso, se ele estivesse em serviço. Então, você está vendo o nível? O sumo sacerdote, em momento nenhum, o sacerdote, se fosse alguém muito próximo, o levita, somente se ele estivesse em serviço, e a nação de Israel, a qualquer momento, ela poderia participar de um velório, desde que naquele momento ela não adentrasse dentro do templo, né? Mas eu estou querendo mostrar para vocês o nível de santidade que a Torá exige. O homem, por exemplo, tem exigências de santidade maiores do que a mulher. Isso faz parte dentro da Torá, né? A nação de Israel tem uma exigência maior de santidade do que as demais nações. Então, entender isso dentro do contexto da Torá é muito importante. Depois a Torá fala sobre, a Paraxá fala sobre a celebração de Pessa e sobre o Corbã, que era ofertado em Pessa, a oferta de Pessa da Páscoa. Fala também da Páscoa Sheni, que quer dizer a segunda Páscoa, né?
que quando algumas pessoas estavam impuros, no dia da celebração da festa da Páscoa, eles tinham que aguardar mais um mês para que eles pudessem celebrar naquele dia a festa da Páscoa. Então é a segunda peça, a segunda Páscoa. E é interessante, irmãos, como que o Eterno respeita e estabelece o tempo. Não tente achar um Shabat outro dia, não tente achar uma festividade em outra, fora de, outra época fora da Torá, porque o Eterno respeita o tempo. Quando Moisés é questionado por aquelas pessoas que queriam participar da festa da Páscoa, mas não poderia, porque naquele dia eles tinham tocado no morto, eles possivelmente estavam auxiliando o velório de uma pessoa que tinha falecido naquele dia, e eles questionam Moisés e falam assim: Moisés, como nós não podemos usufruir das bênçãos que o Eterno deu à nação de Israel, celebrando Pessa, se hoje nós estamos impuros? Como que nós faremos? Moisés vai e questiona isso a Deus, e Deus fala assim: ó, para esses que estão impuros ou se encontram em viagem nesse período, poderão fazer a celebração de Pessa, a segunda celebração de Pessa, nessa data determinada. Fora desse período não é permitido a celebração de Pessa. Então, neste dia, a pessoa ela tem que fazer a oferta de peça, comer o cordeiro, ela tem que comer a matzá e as ervas amargas. Está descrito aqui nessa paraxá. Logo depois fala sobre como a nação de Israel era conduzida, né? Com a nuvem durante o dia e uma tocha de fogo, vamos assim, se formos traduzir literalmente, conduzindo à noite. A nação de Israel se movia de acordo com o movimento dessa nuvem. Logo depois da saída do Monte Sinai da nação de Israel, o povo começa a questionar Moisés, insatisfeito com o maná, que era o pão celestial que o Eterno abençoava todos os dias. E logo depois a gente vai ver que Moisés se sente cansado, sente cansaço de tantas murmurações, tanto questionamento do povo. Ele questiona isso a Deus, pede ajuda ao Criador, e o Eterno estabelece o Sanhedrin, né? Que era o tribunal onde, jurídico, onde foram levantados 70 anciãos que julgavam a nação de Israel. Daí que surgiu o Sanhedrin, que é um tribunal jurídico. Desde o período de Yeshua, ele já vinha sendo estabelecido, desde o período do exílio babilônico, quando Neemias, Esdras, juntamente com Zacarias e Ageu, estabelece e reconstrói o templo em Yerushalay, o Sanhedrin é constituído, e assim há 70 juízes para julgar a nação de Israel nas suas contendas, nas suas demandas, né? E aqui Moisés questiona a Deus pelo cansaço, pelo peso que era de carregar o povo, e Deus vai e pede a Moisés para levantar 70 homens de posição, homens de posição, não posição social, homens de caráter, homens honestos, homens que não seja dado a dinheiro, para que eles possam ajudar Moisés a liderar a nação de Israel. E por fim, a gente vai ver que o povo questiona a Deus sobre o alimento. Deus manda as codornas, que são aves pequenas, que a Torá assim descreve. E no momento que eles estão se alimentando, o Eterno traz uma punição sobre aqueles que questionam. E para finalizar, Miriam e Arão falam mal de Moisés, falam uma lanchonhará, falar mal de alguém. E nesse momento, Miriam é punida com a lepra e ela fica 7 dias ausente da congregação, da Carral, da congregação de Israel, para que depois desses 7 dias ela pudesse voltar. Aí eu resumo a paraxá. Irmão, se nós fôssemos estudar tudo que a paraxá tem para nos dizer, nós íamos ficar aqui horas debatendo, falando sobre Lashon Hará, falando sobre posição que o Eterno estabeleceu, cada um no seu papel, na sua função, cada um se dedicando ao máximo, não importando se a sua posição é de destaque ou não, mas fazendo isso por amor a Hashem. Vários itens, falar de reclamação, de entender que Deus é conosco, que Ele é dono de tudo, Ele governa todas as coisas, falar dos milagres, porque quando a gente olha os milagres aqui, a gente acha que só havia no meio da nação de Israel, no deserto, coisas sobrenaturais, e as coisas se tornavam simples. Aquela nuvem que para você parece algo muito sobrenatural, e o fogo, depois de 40 anos, aquilo ali se torna comum, e as pessoas talvez não dão a mesma credibilidade como nós hoje imaginamos que era um milagre. E às vezes o milagre está ocorrendo na sua vida diariamente, você não dá a mínima, você não se importa os grandes milagres que Deus realiza na tua vida, na minha vida, porque aquilo se tornou comum. Ou seja, a gente poderia falar de muitos temas. Eu queria começar a falar com vocês, dar continuidade àquilo que eu falei no sábado passado à noite. Eu queria que vocês abrissem sua Bíblia em João.
João capítulo 3. Vamos lá rapidinho, para que eu possa encerrar no horário. João capítulo 3, no verso 1 diz assim, ó, havia um homem entre os fariseus chamado Nicodemos, um dos líderes e habitantes de Judá. Este homem foi até Yeshua à noite e disse, Rabi, sabemos que você vem da parte de Deus como mestre, porque ninguém é capaz, mestre é professor, tá, irmãos? Não tem muito segredo aqui não, morê. Porque ninguém é capaz de fazer os milagres que você realiza, a menos que Deus esteja com você. Isso é verdade, Yeshua lhe respondeu. Digo-lhe que a menos que uma pessoa nasça outra vez do alto, não pode ver o reino de Deus. Eu ensinei aqui à congregação semana passada, quem era Nicodemos? Nicodemos, a gente não falou aqui que nessa paraxá está sendo constituído o Sanhedrin, que é um tribunal jurídico de 70 líderes. A nação de Israel, depois do exílio, ela teve esse tribunal constituído na terra de Israel, né? Julgava as causas das pessoas. Ah, o meu vizinho estendeu o seu cerco no meu terreno. Aí ia no tribunal, o tribunal estabelecia. Ah, minha mulher fez isso e eu quero questionar sobre se eu permaneço com ela ou não. Eles lá estabeleciam. Ah, eu tinha feito um serviço e eu combinei com a pessoa tantos shekelins e ele foi e me deu tanto. O que, que eu devo fazer? O tribunal julgava. Havia advogado, havia acusação, havia o réu, havia juízes que estabelecia a sentença daquela causa, daquela situação que ali ocorreu. Quem era Nicodemos? Nicodemos era um dos principais desse Sanhedrin. Um dos principais. Não era qualquer um desses 70. Dentro dos 71 que haviam dentro do território de Israel, ele era um dos principais. E eu falo, irmãos, e a gente precisa ser inteligente nessa análise, este homem chama Yeshua de quê? Rabino. Ou seja, um dos principais rabinos, e olha só, para que eu mostrei isso para a congregação no sábado passado, para que uma pessoa fosse considerado rabino, ele deveria ser casado, ele deveria ter filhos, ele deveria ter uma maturidade, não poderia ser um jovem qualquer, não poderia ser um neófito, deveria ser uma pessoa com boa experiência de vida. E, principalmente, ele deveria ser conhecedor profundo, tanto da Torá escrita, quanto da Torá oral. E um rabino, ele não é só aquele que fala assim, ó, guarde o Shabat, celebre as festas bíblicas, ame o teu próximo como a ti mesmo, faça isso, faça aquilo. Um rabino, ele tinha autoridade de determinar, de estabelecer uma exegese, de dar uma concretização em algo que era duvidoso. É algo que havia discussões dentro do contexto de Israel. O Talmud foi formado nesse período. Dois séculos antes de Yeshua, até cinco séculos depois ele foi sendo formado. Onde os rabinos sentavam para discutir sobre temas. Sobre questão de Shabat. Você lembra que Yeshua, ele dá a sua sentença sobre o Shabat? Ah, é lícito alguém fazer isso no Shabat? Não é lícito? Por que perguntavam a ele? Porque sabiam que ele tinha conhecimento e profundidade para decretar, para estabelecer ali a sentença sobre aquele tema. Por que perguntaram a Yeshua sobre divórcio? Porque ele tinha autoridade e conhecimento, tanto da lei escrita quanto oral, para estabelecer aquele tema. Ou seja, Yeshua era um rabino que tinha profundidade, ele sentenciava, ele estabelecia um conceito onde havia uma dúvida. Então, se um líder de Israel, um líder, e não era um líder qualquer, era um dos principais do Sanhedrin, do tribunal, estava questionando Yeshua, e ele chama Yeshua de rabino, e Yeshua não era casado, não tinha filho, se ele chama Yeshua de rabino, porque ele via em Yeshua uma profundidade tremenda do conhecimento da Torá. E ele sabia que aquilo que ele tinha dúvida, ele encontraria resposta naquele morê, naquele professor, naquele rabino. Primeiro contexto. Ninguém chama alguém de rabino à toa. É porque ele sabe que ele tem moral de vida, que ele tem exemplo, que ele tem postura, que ele tem aprendizado, que a sua fala é compreensível. Ele sabe que ali ele vai encontrar a resposta daquilo que ele está questionando. Então, Yeshua tinha essa característica, foi o que eu ensinei no Shabbat passado, e eu quero dar essa continuidade. A congregação precisa entender o papel do nosso Mashiach em nossas vidas e como nós podemos nos comportar como seus talmidins.
como discípulos do nosso Messias, do nosso Mestre. E aqui, iniciando com essa introdução, eu quero falar um pouquinho sobre a nossa paraxá. Para você entender por que que João capítulo 1, aqui Alexandre começou a falar, que lá no verso, se eu não me engano, 18, deixa eu ver se é o verso 18, João fala assim, ó, deixa eu ver, verso 15, deixa eu ver. Não, verso 17, porque a Torá foi dada por intermédio de Yeshua, por intermédio de Moisés, a graça e a verdade vieram por intermédio de Yeshua. Tem uma parte aqui que diz que a Torá, deixa eu ver se eu encontro aqui, que a Torá e João profetizaram até este momento. Onde está? Vê se vocês encontram aí para mim. É, que, no sentido que a Torá e os profetas encontram no Mashiach a finalidade dos seus ensinamentos. Tudo que nós encontramos na Paraxá, tudo que nós encontramos nos ensinos da Torá e dos profetas, aponta o Messias, tem finalidade de apontar o Mashiach. E você vai ver como que essa Paraxá, isso é muito presente. Toda ela apresenta o nosso Mashiach. Ela expressa a verdade do nosso Mashiach no meio de nós. O Alexandre falou, a palavra se fez carne. A Torá se fez carne e materializou no meio de nós. Eu queria que você fosse lá em Números 8. Números capítulo 8. Que diz assim, ó. Deixa eu ver se eu tenho ali o texto. Acho que eu não coloquei, não. Coloquei só em hebraico. Números capítulo 8, verso 1 a 4, diz assim, ó. E falou o Senhor a Moisés, dizendo, fala a Arão e diz-lhes, quando acenderes as lâmpadas, as sete lâmpadas iluminarão o espaço em frente do candelabro. E Arão fez assim, acendeu as lâmpadas do candelabro para iluminar o espaço em frente, como o Senhor ordenara a Moisés. E era esta obra do candelabro, obra de ouro batido, desde o seu pé até as suas flores. Era ele de ouro batido, conforme o modelo que o Senhor mostrara a Moisés. Assim fez o candelabro. Primeira coisa que eu quero falar é sobre a menorá, dentro dessa paraxá. Lucas 16, 16. Ah, depois eu vou falar desse texto. Aqui está falando da menorá. O Eterno está ordenando a Moisés a construção da menorá. E se você lembrar as paraxotes anteriores, você vai ver que na paraxá Terumá, lá no capítulo 25 de Êxodo, o Eterno já tinha falado para Moisés sobre a construção da menorá. O livro de Números, irmãos, ele se caracteriza por um livro que apresenta, Francisco, os pontos importantes que a nação de Israel enfrentou durante esses 40 anos. É como se o livro Bamidbar, Números, estivesse fazendo um resumo daquilo que foi essencial ou que foi marcante da nação de Israel. Ali a gente vai encontrar o Eterno falando da menorá. Ali a gente vai encontrar novamente falando sobre os levitas. Ali nós vamos encontrar o relato de Coré, a rebelião que houve de Coré. Eu esqueci o seu nome em português. Abirão, esqueci em português. É Coré? Datã e Abirão. Ali a gente vai encontrar a questão do pecado dos espias sendo relatado. Ou seja, os fatos importantes que a nação de Israel vivenciou. De Balaão, nós vamos encontrar essa situação aqui apresentada no livro de Números. Os fatos importantes que a nação de Israel enfrentou durante esse período do deserto, o livro de Números está mostrando. Se o livro de Números está apresentando novamente a menorá, a construção da menorá no Mishkan, é porque Moisés, Moshe, ao receber a revelação do Eterno da Torá, ele entende que a menorá era algo fora do comum, algo que transcende o contexto físico. Por quê? Olha só para a gente, se a gente ler assim na sua tradução, parece que não tem sentido nenhum. Lê para mim, Roberto, está com o microfone? Leia o verso 1 e 2 da sua Bíblia, do capítulo 8. Números. Números. Números 8. Que eu estava lendo outro texto aqui. É. Números 8. Disse o Senhor a Moisés, fala a Arão e diz-lhe, quando acenderes as sete lâmpadas, deverão iluminar a área em frente do candelabro. Assim fez Arão, pôs as lâmpadas voltadas para a frente do candelabro,
como o Senhor ordenara a Moisés. Tá bom, Tei. Acender a lâmpada. Tem alguma coisa fora do comum aqui? Acender a lâmpada é o que normalmente nós fazemos ao depararmos com uma vela. Eu preciso acendê-la. Vamos ler no hebraico para a gente entender isso aqui melhor? Olha ali que interessante. Vou ficar de costas para vocês, só para a gente fazer a leitura. Eu acho que os irmãos da internet conseguem ver também, né? Diz assim, ó, a primeira frase aqui é o verso 1. Vocês já estão familiarizados com essa frase, ó. Vaidabê Adonai Elimoshe Lemô. E falou Adonai a Moisés, dizendo, Dabê El Aharon, Veamarta Elav, Behaloterra, Et Hanorut, El Mul Pene, Hamenorá, Iairu, Shevat, Hanerut. O que está dizendo aqui? Eu vou traduzir rapidinho. Ó. E falou Adonai a Moisés, dizendo, fale a Arão, da B El Aharon, ve a Mata Lehem, fale a Arão e diga a ele, Behaloterra et Hanerut. Essa palavra Behaloterra, que a sua Bíblia traduziu como acenderes, não tem nada a ver com acender uma vela. Ela fala, quando subires essas chamas, que aqui é Hanerut, vem da palavra Ner, que quer dizer chama, e aqui está no plural, Hanerut, quando subires a chama da menorá, então não é acender, é subir. Ele vem do contexto da palavra olar, que era o sacrifício disso que subia. Você já viu os muçulmanos falar alá? Alá quer dizer aquele que está elevado, aquele que está alto, né? Vem daí a palavra olá. Quando subires as chamas, vamos continuar. El mu penei, de fronte à face. Você lembra, o pastor Zé não fez a benção aqui em hebraico? Evarehehá Adonai Vishmereha, Yaehá Adonai Panaveleha. Panaveleha quer dizer a face dele. A palavra pinei aqui, elmu pinei, quer dizer face. Então, quando subires as chamas, de fronte da face, a menorá iluminará as sete lâmpadas, as sete chamas. Olha, parece que foge do contexto, mas vamos dar claridade nisso aqui. Ó. Se eu fosse traduzir, seria assim. Ó. E falou Adonai a Moisés, dizendo, fale a Arão e dirás a ele, faça subir as chamas, de fronte às faces, a menorá fará luzir as sete chamas. Irmãos, algo sobrenatural, os rabinos ensinam, que aconteceu com a construção da menorá. Algo sobrenatural. Eu vou dar dois pontos aqui para vocês, que é fundamental para você conhecer o que aqui está sendo representado. Algo sobrenatural acontece quando a menorá é constituída. Olha só o que o Midrash comenta acerca da construção da menorá. O que é Midrash, para que vocês entendam? A palavra Midrash vem do contexto de dar à luz aquilo que está em oculto na Torá. Isso quer dizer Midrash, é você revelar aquilo que está em segredo na Torá. Ele é contrário ao contexto chamado Pisat, que é simples, é aquilo que é literal. O Midrash não, é quando os rabinos sentam para dar à luz, para revelar aquilo que está em segredo na Torá. Olha o Midrash, aquilo que é revelado do segredo dessa construção da menorá, os rabinos falam acerca da construção da menorá. Vamos ler juntos? Olha aqui, ó. Isso aqui está no Midrash que é feito dos comentários que é feito desse verso, que diz assim, ó, tá lá, Rabá 15, 4, diz assim, ó, quando você se levanta, você vê que Moisés lutou com o desenho da menorá. Moisés não sabia como construir a menorá. Ele não tinha a imagem exata da menorá para que fosse construída. Mais do que todos os outros vasos do tabernáculo do Mishkan. Ele já está falando aqui que a construção da menorá fugiu da normalidade. Até que o santo, que é abençoado, o mostrou com o seu dedo. Os rabinos estão falando assim, aqui Moisés, ó, é assim a menorá.
Da mesma forma como os cascos dos animais puros e impuros, como diz, estes são os animais, Deus foi apontando para Moisés e falando, estes animais são puros, estes não são puros. Estes são o que você não deve comer e mostrou-lo com o dedo. Da mesma forma como a lua, este mês é para vós. Da mesma forma como a menorá, assim é como a menorá foi feita. Foi obra martelada de ouro. E o que é para dizer o quão difícil é fazer, já que Moisés se cansou por causa disso. Cansou de não conseguir, insistir e não conseguir fazê-la. Quando ele lutou, o santo que é abençoado diz a Moisés, pegue um talento de ouro e jogue no fogo e retire-o. E ele será formado como por conta própria, como diz, suas xícaras, cálices, xícara isso aqui, ó. Seus cálices, as pétalas, eram de um só pedaço com ele. Ele iria golpeá-lo como um martelo e seria feito por conta própria. Por isso diz, será feito de trabalho martelado, isto é, será feito sozinho. Moisés pegou o talento e jogou no fogo. Moisés diz, mestre do universo, eu sei que o talento está no fogo. Tudo que você desejar, assim será feito. A menorá saiu imediatamente, feita de acordo com o desenho, assim está escrito, conforme o modelo que o Senhor mostrara a Moisés. Não está escrito assim, assim Moisés fez a menorá, mas está escrito, assim foi a menorá feita. E quem fez isso? O santo que é abençoado. Os rabinos ensinam que quem formou a menorá não foi Moshe, não foi o sábio de Israel, mas foi o próprio Criador que deu forma a ela. Esse é o primeiro ponto importante que nós precisamos entender da menorá. A menorá foi criada pelo próprio Criador. E por quê? O que ela diferencia dos demais utensílios dentro do Mishkan? Segundo ponto que eu quero te mostrar. Quantas hastes há na menorá? Quantas? Sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Existe essa haste central, que é a que dá o corpo a tudo. Os rabinos também ficaram incomodados, não incomodados, intrigados, para definir o que significa essa haste central. Porque no hebraico, ela tem mais importância do que as outras. Olha que interessante o que o Talmud diz sobre essa haste central. Essa haste central. Diz assim, ó, isto é como é ensinado em um comentário, né? O versículo declara, quando acendes a lâmpada, presta atenção em mim, quando acendes a lâmpada, as sete lâmpadas iluminarão a frente do candelabro. Isso ensina que os sacerdotes virariam a frente de cada lâmpada, presta atenção, ó, de cada uma dessas lâmpadas, à direita e à esquerda, para a luz do meio. Mas a lâmpada do meio estava voltada para Santos dos Santos. Pode-se inferir daqui que a posição da lâmpada do meio, ela é prominente, ela é mais importante, ela é mais destacada. O que acontecia? Todas as lâmpadas da direita e todas as lâmpadas da sua esquerda aí, elas não apontavam para a frente da arca, elas apontavam para a haste central, para a chama do centro, e a chama do centro apontava para a face, para a frente da arca. É o que os rabinos ensinam. Grande mistério, né? A menorá foi construída pelo próprio Criador, que a formou, e ela saiu do fogo, e ali ela foi dada a sua forma. E aqui diz que as hastes da direita e da esquerda apontam para o centro e a do centro aponta para a frente da arca. O que isso quer dizer? Vamos dar um pouquinho de claridade nisso que a Torá está nos expressando? Vamos pegar os textos que falam acerca da menorá no Taná e na Brida Hadashá para que a gente entenda por que a menorá foi construída de forma tão misteriosa, de forma tão sobrenatural, o que ela representa? Porque a gente, o que faz um candelabro? Faz o quê? Ele dá luz, ele ilumina. O que quer dizer, nós vamos aprender isso, o que quer dizer iluminar?
O que, que quer dizer dar à luz? Ela para frente. Essas daqui, elas apontavam para o meio. E as lâmpadas que estão nas extremidades, ela apontava para o meio e ela fortalecia a lâmpada central que apontava para frente. Quando você lê na sua tradução, ela dá isso mesmo, esse sentido. Apontam todas para frente. Não. É lógico que isso é discussão rabina, né? Mas o que predomina é o conceito de que a central aponta para frente. As demais estão apontando só para do meio. Vamos entender o que a menorá fala, o que é explicado na menorá dentro da Taná e da Brida Hadashá. Vai comigo em Zacarias. Em Zacarias capítulo 4. Vamos juntar esse quebra-cabeça para que a gente entenda. Olha só, Zacarias capítulo 4. Você pode ler para mim, Roberto, se encontrar aí. Do verso 1, começa no verso 1. Presta atenção na leitura, hein? Tornou o anjo que falava comigo e me despertou como a um homem que é despertado do seu sono. E me perguntou, o que vês? Respondi, olho e vejo um castiçal todo de ouro e um vaso de azeite em cima com 7 lâmpadas. E há 7 canudos que se unem às lâmpadas que estão em cima dele. Continua? Continua. Junto a ele há 2 oliveiras, uma à direita do vaso de azeite e outra à sua esquerda. Então perguntei ao anjo que falava comigo, Senhor meu, o que é isto? Respondeu-me o anjo que falava comigo, não sabes tu o que é isso? Eu disse, não, Senhor meu. Então ele me disse, esta é a palavra do Senhor a Zorobabel, não por força, nem por poder, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Quem és tu, ó grande monte? Diante de Zorobabel serás uma campina. Então ele trará a pedra angular em meio a aclamações. Graça, graça a ela. Veio de novo a mim a palavra do Senhor. As mãos de Zorobabel lançaram o fundamento desta casa. Também as suas mãos o acabarão. Para que saibais que o Senhor dos Exércitos me enviou a vós. Quem despreza o dia das coisas pequenas, não, perdão, quem despreza o dia das coisas pequenas, esses se alegrarão, vendo o prumo na mão de Zorobabel. São estes os 7 olhos do Senhor que percorrem toda a terra. Para aqui. Estes são os 7 olhos do Senhor que percorrem toda a terra. Quando você olha, olha a primeira definição que Zacarias dá da menorá. Esses são 7 olhos do Senhor. E se você continuar lendo, eu não vou aqui mostrar o texto, mas ele fala assim, que essas oliveiras são aqueles que proclamam o Senhor. Quando você olha no original, não é representantes, é aqueles que proclamam o Senhor diante de toda a terra. Eu preciso ter uma definição disso, mas eu não vou dar, porque a minha erudição é muito pequena para conseguir dar um conceito sobre o que significa essas duas oliveiras. Mas aqui diz que os braços da menorá são os 7 olhos do Senhor que percorrem toda a terra. Isaías, quando está profetizando acerca do Mashiach, ele fala dos 7 espíritos, no conceito de 7 atribuições do Espírito do Eterno, que estarão sobre o Mashiach. Que estarão sobre o Mashiach. Vai comigo em Isaías capítulo 11. Só o verso 1 e 2, Roberto. Isaías... Isaías 11, 1 e 2. Do tronco de Jessé brotará um rebento, e das suas raízes um renovo frutificará. Repousará sobre ele... Para aí, vamos lá, vamos contando. Repousará sobre ele o Espírito do Senhor. 1. O Espírito de sabedoria 2, e de inteligência. 3. E o Espírito de conselho e de fortaleza. 4, 5. O Espírito de conhecimento 6, e de temor do Senhor. 7. Isaías complementando. Na verdade, aqui, Zacarias que complementa, né? Mas Isaías, dando a definição também do Mashiach, apresenta a mesma característica das 7 atribuições do Espírito. Os 7 dons ou atributos. Atributos do Espírito que estão sobre o Mashiach.
Vamos dar um pouco mais de claridade? Vai em Apocalipse capítulo 1. Apocalipse capítulo 1, pode ler também, Roberto. De 12 a 20. E voltei-me, é 1, 12 a 20, né? E voltei-me para ver quem falava comigo. Presta atenção, hein? E ao voltar-me, vi 7 candeeiros de ouro. E no meio dos 7 candeeiros, alguém semelhante a um filho de homem. Para, olha o que é Apocalipse, o que, é que João está dizendo. Encontrei 7 candeeiros de ouro. E no meio, como? Como filho de homem. Como filho de homem. Continua. Aonde que eu parei aqui, gente? Ah, alguém semelhante a um filho de homem, vestido com vestes talares e cingido à altura do peito com um ciclo de ouro. A sua cabeça e cabelos eram brancos como lã branca, como a neve, e os seus olhos como chama de fogo. Os seus pés eram semelhantes a latão reluzente, como que refinado numa fornalha, e a sua voz como a voz de muitas águas. Tinha ele na mão direita 7 estrelas, e da sua boca saía uma afiada espada de 2 gumes. O seu rosto era como o sol, resplandece na sua força. Quando o vi, caí a seus pés como morto, porém ele pôs sobre mim a tua mão direita, dizendo: não temas, eu sou o primeiro e o último. Eu sou o que vivo, fui morto, mas estou vivo para todo sempre. E tenho as chaves da morte e do inferno. Escreve, pois, as coisas que tem visto, e as que são, e as que depois dessas hão de ser, hão de acontecer. O mistério de 7 estrelas que vistes na minha mão direita, e os 7 candeeiros de ouro é este. As 7 estrelas são os anjos das 7 igrejas, e os 7 candeeiros são as 7 igrejas. Olha. Na verdade, igreja, né, irmão, dá um pouquinho de contexto de comunidade, né? De religião, mas é as comunidades de Yeshua, a sua Carral, a sua Kerilá, as suas 7 comunidades que estão nas extremidades onde o Mashiach é o centro. E a intenção da menorá é sempre trazer a luz, é sempre iluminar a face de quem? Do Criador. Ou seja, a responsabilidade de levar a luz, de nós procurar, quando a menorá está apontando para a luz do centro, está querendo dizer que a comunidade de Yeshua tem por obrigação proclamá-lo, tem por obrigação apresentar a luz que está nele, e nós encontramos essa luz nele, exatamente nele. Mas que luz é essa? Que luz é essa que eu posso expandir, que eu posso reluzir, que eu posso expressar? Mas aqui está claro que eu proclamo uma Mashiach, e uma Mashiach leva-nos ao Criador. A sua luz nos leva ao Criador. Mas que luz é essa que nós devemos apresentar? Qual é essa luz? E aí que é o grande contexto, que nós precisamos tirar em Yeshua a roupagem que colocaram sobre José. Aquela roupagem egípcia, aquela roupagem onde os seus irmãos não o reconheceram, e trazer Yeshua para a sua casa, de onde ele nunca saiu e nunca deveria ter saído. Porque quando o judeu fala que expressar a luz, algum conceito ele está dando, alguma identidade ele está dando, algo ele está dizendo que eu, você precisamos proceder para que nós possamos expressar a luz. Mas entendam, a luz aqui está proclamando o Mashiach. Ô Mashiach, o que é interessante, irmãos, que essa palavra, eu até mandei para o Alarcon há um tempo atrás, eu achei maravilhoso o conceito que Rabban, que é Maimônides, Roberto, dá a respeito da glória de Hashem. A definição que Maimônides dá da glória de Hashem, que eu vou derra, né, a minha glória. E ele chega e fala assim: a glória de Hashem é aquilo que proclama o seu nome. É aquilo que apresenta o seu nome, é aquilo que exalta o seu nome. Essa é a glória de Hashem. Quando João diz que vimos a sua glória, nós estamos falando daquele que proclama a face de Hashem, a presença de Hashem, aquele que o anuncia, aquele que dá a luz a Hashem, não somente à nação de Israel, mas a toda a humanidade.
Ele dá a luz da face de Hashem. Por isso que lá em João capítulo 17, verso 17, fala sobre essa questão da unidade. E eu quero ler com vocês, não precisa você abrir sua Bíblia, eu vou ler devagar para que você entenda. Santifica-os na tua verdade, a tua palavra é a verdade. Assim como tu me enviaste ao mundo, também eu os enviei ao mundo, e por eles me santifico. Você sabe o que quer dizer, e por eles me santifico? É porque nós, comunidade de Yeshua HaMashiach, o proclamamos, ou anunciamos, ou exaltamos, para que ele apresente a obra de Hashem em nós. E por eles me santifico a mim mesmo, para que também eles sejam santificados na verdade. Eu não rogo somente por eles, mas também por aqueles que pela tua palavra onde creem em mim, para que todos sejam um, como tu, ó Pai, o és em mim. Assim como eu ilumino a tua face, e a tua face está em mim, e eu em ti, que também eles sejam um em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Eu sempre falo, irmãos, que se o mundo não está crendo no Mashiach, é porque nós estamos falhando na missão de sermos os seus discípulos, de sermos os seus tamudim, aqueles que proclamamos o verdadeiro Mashiach para a humanidade, que traz à luz a vida das pessoas que estão em trevas, que estão em sofrimento, que estão em desiludidas, que estão tristes com o seu dia a dia, que precisam de luz, que precisam de palavra de conforto. E eu sempre falo, nós precisamos ser introspectivos. Se o local onde você trabalha, se o local onde você estuda, se o local onde você convive não há luz, não há paz, não há iluminação, não há esperança, as pessoas não questionam a sua fé, elas não procuram a Deus por você, algo está faltando. O local onde um servo de Deus, um discípulo de Yeshua está, não há treva, mas precisa haver luz. As pessoas precisam ver palavras de amor, de conforto, de esperança. Sim, de, às vezes, correção. Sim, às vezes, de exortação. Mas precisa encontrar em você a esperança, a iluminação que a palavra de Hashem nos otorgou e estabeleceu. Nós somos, de fato, sendo essa luz. Ou nós estamos escondendo a menorá debaixo da mesa. Ou onde nós estamos, as pessoas falam, existe algo diferente nesse homem, nessa mulher. Eu vejo a presença de Deus nele. Olha isso para a tua casa. Como está o teu casamento? Como estão os seus filhos olhando para você? Como estão os seus netos te observando? Como está a tua mulher olhando a sua opinião? Porque ela, de fato, é capaz de definir quem você é. Você, de fato, é capaz de definir quem ela é, porque ali nós convivemos no cotidiano. As pessoas do seu trabalho são capazes de definir quem nós somos. A Brit Hadashah e Yeshua, em Lucas capítulo 15, 16, fala sobre isso. Se nós não sabemos ser fiéis nas coisas pequenas, como seremos nas grandes? Se eu não sei ser fiel a Hashem no meu trabalho, como eu serei dentro da minha casa? Eu vou trocar. Se eu não sou dentro da minha casa, que eu não preciso roubar ninguém, como eu vou ser honesto dentro do meu trabalho? Se eu não sou a luz dentro da minha casa, onde o ambiente é mais familiar, todos se conhecem, todos sabem das qualidades e dos defeitos, como eu vou ser luz num ambiente mais difícil, onde ninguém me conhece, ninguém sabe das minhas falhas, das minhas características? Você precisa ser luz aonde você estiver, porque esse é o nosso chamado. Yeshua, quando andava, ele curava os cegos, ele curava os enfermos, ele trazia luz e esperança às pessoas. Às vezes ele nem atendia com milagre, mas com esperança, porque o meu fardo é suave. É suave. Esse é o nosso papel, de ser a luz deste mundo. E aí, irmãos, se o Mashiach não é reconhecido, é porque falta em nós o testemunho do Mashiach para a humanidade. O testemunho.
Eu não sei o texto, porque eu não coloquei o verso aqui, mas ele disse, para que também ele seja um em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Nós estamos vendo aí, eu não vou dizer se é verdade ou não, mas nós estamos vendo pastores, filhos matando pais. Filhos matando os pais, pais matando os filhos. E se o mundo não está crendo no Mashiach, é porque a sua comunidade foi para Roma. A sua comunidade saiu de casa. A sua comunidade deixou de falar verdadeiramente da luz que o Mashiach está estabelecendo, está levando para o mundo. E eu deis a glória que deste a mim, para que sejam um como nós somos. Eu neles, tu em mim, para que eles sejam perfeitos em unidade e para que o mundo conheça que tu me enviastes e que tens amado a eles como me tens amado. Pai, aqueles que me deste, quero que onde eu estiver, também eles estejam, para que vejam a glória que me deste, Senhor. Lembra os rabinos falando que a haste central ela é prominente, ela tem uma elevação a mais do que as outras? Ela tem um destaque dado por Hashem em relação às demais? Porque tu me amaste antes da fundação do mundo. Pai justo, o mundo não te conheceu, mas eu te conheci. E estes conheceram que tu enviastes. E eu lhe fiz conhecer o teu nome, porque eu ilumino a face de Hashem. E lhe farei conhecer mais, para que o amor com que tem me amado esteja neles e eu nele esteja. Qual que é o papel da menorá? Qual que é o papel? Luzir as chamas, dar luz às pessoas, dar luz nas suas faculdades, nas suas escolas, nos seus estudos, no seu dia a dia, na esperança. Yeshua mesmo diz, vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder a cidade edificada sobre o monte, nem se acende uma candeia para colocá-la debaixo do alqueire, mas no velador. E ilumina a todos que se encontram na casa. Assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as obras e glorifique o Pai que está nos céus. E aí eu faço uma pergunta para todos nós. Por isso que eu falo que o papel dessa congregação, Chico, e de todos aqui, que estudam e que compartilham do seu conhecimento, que aprendem junto conosco, é de trazer Yeshua de volta para casa. Qual que é o papel do Messias? Qual que é o papel do Messias para o homem? Vamos dar um conceito judaico para isso, eu quero ouvir de vocês. Qual que é o papel do Messias? Que tempo é esse? Já é meio-dia. Hã? Nos fazer retornar, um bom conceito, nos fazer retornar. Retornar a quê? Eu preciso retornar a algo, retornar a Deus. Então assim, se eu preciso retornar e retornar a Deus, eu preciso saber qual que é o caminho que eu preciso trilhar para que eu possa retornar a Deus. Porque o retorno tem um caminho, ele tem uma finalidade, ele tem um ponto a ser atingido, mas para chegar lá, eu preciso entender como é que eu alcanço. E eu quero entender isso, o que que um judeu ao falar que ele é a luz do mundo e que nós somos parte dessa luz, ele está querendo nos dizer o que que nós precisamos emanar. Não só palavras lindas, não só esperança para as pessoas, não somente palavra de conforto e de consolo, existe algo a mais também. O que que um judeu a dizer que eu sou a luz, ele está querendo dizer? O que que ele está querendo expressar? Porque quando a gente olha Romanos capítulo 8, vai lá comigo, Romanos 8. Romanos 8, verso 1 diz assim, ó, é aqui que é o grande contexto, o papel do Mashiach em nós. Aqui, Larca. Esse é o papel do Mashiach, olha aqui, ó. Portanto, não há mais nenhuma condenação esperando por aqueles que estão em união com Mashiach. Todo mundo conhece esse verso. O cristianismo ele é muito presente. Tem até uma música, como que é? Esqueci a música, mas tem uma música falando disso, né? Nenhuma condenação há para os que estão, que esperam por aqueles que estão em união com o Messias. Por quê? Porque a lei do Espírito que produz vida, a Torá que produz vida. Por isso que o Lucas falou, né? Não vamos colocar uma,
é uma esquizofrenia no Paulo. Paulo está falando a lei que produz vida, em união com o Messias, me libertou da lei do pecado, da morte. Existe uma lei que produz vida e existe uma lei que produz morte. Pois aquilo que a Torá não poderia fazer por si mesma, por lhe faltar poder para fazer a velha natureza cooperar, Deus o fez ao enviar o seu filho como ser humano, como homem, como natureza semelhante à nossa. Ele o fez com o objetivo de lidar com o pecado. Ao fazê-lo, executou a punição contra o pecado na natureza humana, para que a justiça... Leia comigo. Para que a justiça... Leia. Para que a justiça da Torá se cumpra em nós. Olha o que ele está falando, Chico. Aqui está falando que o Messias, em união com ele, com a Torá que gera vida, quando eu passo a ter a união com o Mashiach, ele está falando que, e aqui ele defina, para que a justiça da lei se cumpra em... O que é a justiça da lei? O que é a justiça da lei? Nós já ensinamos isso aqui diversas vezes. Justiça da lei é quando a Torá diz para você, cumpra, e você cumpra, e você cumpre. Você está sendo justo, você está estabelecendo a justiça. Quando a Torá diz não faça, e você não faça. Quando a Torá fala dê, e você está dando. Quando a Torá fala retenha, e você está retendo. Isso é a justiça da Torá. Então o Mashiach veio para mudar a minha consciência, a sua consciência, para que aquilo que eu mandava, para aquilo que eu vivia aqui antes era fora dos princípios da palavra, agora eu passo a viver o caminho que me leve ao retorno, a Hashem. E assim a justiça da lei vai se cumprindo em nós. Quando a gente vai estudando aqui Lucas capítulo 15, vai lá em Lucas 15, verso 1 diz assim, ó, e aqui é a porção da Brida Hadashah dessa porção. Deixa eu ir aqui nessa Bíblia, porque é a minha tradução que eu coloquei aqui no estudo. Lucas capítulo 15 diz assim, ó. Os coletores de impostos e pecadores estavam se reunindo. Aqui, irmãos, presta atenção, que quando... Lucas 15, quando você estuda Yeshua ensinando, você vai ver ele expressando o papel dele, a missão dele, o que ele veio trazer para mim, para você e para a humanidade. Olha o que ele ensina. Os coletores de impostos e pecadores estavam se reunindo para ouvir Yeshua, mas os fariseus e mestres da Torá o criticavam. Este homem, disseram, recebe pecadores e até come com eles. Então Yeshua lhes contou uma parábola, como um bom rabino, né? Já viu o Shula vir aqui? Só fala em parábolas. Se um de vocês estiver sem ovelhas e perder uma delas, não deixarás as outras 99 no deserto e irá atrás da que se perdeu até encontrá-la? E quando a encontra, coloca alegremente nos ombros. Quando chega a casa, chama os amigos e vizinhos e diz, venham, festeje comigo, porque encontrei a minha ovelha perdida. Eu lhes digo que da mesma forma, haverá mais alegria no céu por um pecador que abandonou os seus pecados e volta para Hashem, porque do que 99 ovelhas, pessoas justas, que não precisam de arrependimento. Olha o papel do Messias, buscar pessoas pecadoras. Irmãos, se você quer entender o conceito de pecado, entenda a Torá. Não existe definição de pecado se a Torá não estiver presente. Não existe definição de pecado. E aqui ele fala assim, aqui ele diz de pessoas justas que não precisam de arrependimento. O que é pessoa justa? Pessoa justa são pessoas que praticam literalmente o princípio da Torá. O que Yeshua está fazendo? Eu estou fazendo pessoas que estão fora do caminho para que elas retornem ao caminho, para que elas sejam consideradas justas,
para que aquelas que viviam em adultério não vivam mais. Aquela que vivia no homossexualismo, não vivam mais. Aquelas que roubavam, não vivam mais no roubo. Aquelas que mentiam, que não mintam mais. Aquela que usurpavam, que não usurpam mais. Que aquelas que blasfemavam, não blasfemem mais. As que falam mal, deixem de falar. Esses conceitos fazem parte da Torá. Daquelas que tinham o conceito das suas festividades, voltem para as minhas. Daquelas que tinham o conceito dos seus dias, voltem para os meus. Isso que é deixar uma vida de pecado e voltar para o princípio da Torá. Esse que é o conceito. E se você continuar lendo lá em Lucas 16, olha Yeshua defendendo a Torá aqui, ó. A defesa da Torá. Olha Lucas 16, leia aí para mim, Roberto. 16 e 17. Lucas 16, 16 e 17. Nessa tradução, pode ler. Não tem problema, não. O som está errado. É, porque eu quero chegar na minha. Ah, tá. A lei e os profetas duraram até João. Desde então é anunciado o reino de Deus, e todo homem emprega força para entrar nele. Olha aqui, diz assim, ó. Até o tempo de João havia a Torá e os profetas. Desde então foram proclamadas as boas novas do reino de Deus, e todos tentam forçar a sua entrada nela. É mais fácil o céu e a terra desaparecerem que se tornar um vazio. É mais fácil a terra e o céu desaparecerem do que se tornar vazio um traço da Torá, ou um tio da Torá. É um rabino ou não é um rabino? Defende a Torá ou não defende a Torá? Ensina a Torá ou não ensina a Torá? Isso aqui é muito familiar para um judeu. Qualquer judeu que ouvir isso aqui vai falar assim: esse rabino está ensinando alguém que está distante da Torá a retornar a ela. Qualquer judeu que ouvir isso aqui vai saber e vai entender que isso aqui é um ensinamento muito comum aos rabinos. Se você continuar lendo, e ele fala do rico e de Lázaro, né? Aí ele diz lá no verso 27, ele respondeu: então, pai, imploro que envie à casa de meu pai. Tenho 5 irmãos para advertir que sejam poupados de vir também para este lugar de tormento. Mas Abraão disse: eles têm Moisés e os profetas, deve ouvi-los. É muito rabino esse Messias. É muito judeu. Vai me desculpar, não é um pastor evangélico. Não é um pastor evangélico. Não estou aqui menosprezando os pastores evangélicos. Estou falando que nós precisamos trazer uma chia para casa. Eles têm os profetas e Moisés. Se não ouvi-los, nada adiantará. Por isso que Yeshua diz que se não crêssemos nos Moisés e nos seus escritos, como poderíamos crer nele? Se o Shabat proclama o Mashiach, se as festividades proclamam o Mashiach, se a comida kosher fala do trabalho do Mashiach, de nos trazer pureza e tirar a imundícia, fala de saber definir daquilo que é santo, daquilo que é profano, se a Torá sempre aponta o Mashiach, como que eu posso crer nele? Não existe melhor pregação do Evangelho do que a Torá. Se quiser ler Gênesis capítulo 1, você já encontra o Mashiach. 2, você encontra ele mais ainda. No terceiro já está muito ensinamento do Mashiach. Só nos 3 primeiros versos. Uma vez eu cheguei, peguei um judeu que chegou para mim. Ele perguntou: ah, você é o líder da congregação SVM? Eu falei assim: senhor, deixa eu te falar um negócio que você não sabe. Eu falei: diga. Você sabia que Gênesis capítulo 1 está escrito SVM? Irmãos, eu já li umas 20 vezes, até agora não encontrei. Mas está lá, uma hora eu vou encontrar. Eu lembro do Chulo uma vez que falou assim: Yeshua está lá, a igreja precisa fazer igual os discípulos de Emaús. Eu demorei uns 15 anos para entender o que o Chulo falou. Quando eu fui lá, uma vez eu entendi. Uma hora eu vou encontrar SVM. SVM fala do Mashiach. Literalmente o Mashiach. Capítulo 1, verso 1. E aí, irmãos, se Apocalipse fala que as extremidades representam as comunidades do Mashiach,
E ele é o centro dessa menorá. Qual luz nós precisamos radiar, expressar? Vamos entender isso à luz de um rabino? À luz de um rabino, à luz de um judeu, à luz dos seus discípulos. O que que significa quando nós expressamos a luz? O que que é luz para um judeu? É uma pergunta. O que que é luz? O que que significa propagar luz? Não tem pegadinha, irmãos. Pode falar a verdade, falar de justiça, falar de amor, tudo isso é propagar a luz. Mas tem um conceito que é mais abrangente, é mais amplo. Eu quero mostrar para vocês aqui no conceito judaico. Deixa eu passar aqui que eu leio um monte de texto. Olha aqui Provérbios capítulo 6. Provérbios capítulo 6. Toda vez que Yeshua diz que ele é a luz do mundo, que nós somos a luz deste mundo, que ele é o caminho, que ele é a verdade, que ele é a vida, ele está dando um conceito judaico por trás, que todos que o ouviram entenderam. Todos. Olha aqui Provérbios capítulo 6, verso 23, que a sua Bíblia ela leva para uma tradução totalmente diferente. Vamos ler aqui em hebraico, olha aqui, ó. É fácil também, não está difícil. Olha aqui, ó. Kineh mitzvah. O que é mitzvah? Mandamento, tá vendo? Vocês estão aprendendo em hebraico? Que quer dizer por quê? Né quer dizer chama, ou luz, ou lâmpada, se você aqui quiser traduzir. Então, vamos lá. Ó. Porque lâmpada é o mandamento. Então, o mandamento é uma luz. Ele é uma lâmpada. Né? Literalmente, é lâmpada ou chama. Né? Luz é o outro contexto aqui. Ó. Kineh mitzvah. Porque lâmpada é o mandamento. Vetorá. O que é Torá? Instrução, lei, ensino. Vetorá, or. O que é or? Luz. Está vendo que vocês estão familiarizados com o hebraico? Ó, então, vai lá. Porque lâmpada é o mandamento, o V aqui, ele é só uma preposição. E a Torá é luz. Opa! Então, quando o judeu está dizendo que eu sou a luz do mundo, ele está dizendo que eu estou ensinando e vivendo o quê? A Torá. Vederer Haim. O que é derer? Derer é caminho. Haim é vida. Então vamos lá, vamos voltar. Porque lâmpada é o mandamento, e a Torá é luz, e o caminho é vida. E olha que interessante essa palavra aqui. Eu achei maravilhosa quando eu a entendi. Diz assim, ó. Torot Mussar. Torot Mussar. Torot quer dizer disciplina, correção. Vem da palavra torhaha, que quer dizer disciplinar, corrigir. Torot está no plural. E a disciplina, Mussar, ética, moral. Olha que lindo. Vamos ler. Porque lâmpada é o mandamento, a Torá é luz e caminho de vida, e as correções geram ética, moral. Faz com que você seja justa, faz com que você seja justo, que você seja um homem que diretou o seu caminho que antes estava errado. Essa frase aqui embaixo literalmente significa isso. Etzaihim lamahazikimbah vetorreha meuxá. Vetorreha meuxá vem do mesmo contexto aqui, ó. Faz com que o seu caminho seja endireitado, acertado, aplanado. Um caminho que estava torto, agora está reto, está justo, está verdadeiro. Então, se nós somos a luz do mundo, nós estamos reluzindo, iluminando com os ensinamentos do Mashiach e de sua Torá. Por isso que ele resume lá: aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, este é o que me ama, e este que me ama será amado do meu Pai, e eu me revelarei a ele e me manifestarei. Nós queremos ser a luz do mundo? Proclame o Mashiach, proclame os seus ensinos, proclame a sua Torá, que de fato nós cumpriremos com a missão que ele deu à sua comunidade. Então, resumindo, irmãos, sendo bem sucinto, aqui nós estamos aprendendo que nós precisamos proclamar o nosso Mashiach
e que nós precisamos ser a luz aonde estivermos. Fala de ética, fala de amor, fala de compreensão, fala de respeito, fala de visitar as pessoas. Irmãos, nós podemos ser muito simples. Às vezes você tem uma pessoa que está passando necessidade do teu lado no seu trabalho, e você, por preguiça, ou eu, por preguiça, estamos deixando de fazer o nosso papel de ser a luz do mundo. Nós precisamos levar a mensagem do Evangelho, levar o judeu Yeshua para resgatar a vida das pessoas. Esse é o nosso papel. Simples assim, sem religião, sem nada. Eu fico indignado as pessoas, quando a gente quer ajudar, que as pessoas falam assim: ah, você quer ajudar por quê? Te levar na sua igreja? Que levar na minha igreja? Ter dor de cabeça com membro? Eu queria que as pessoas viessem aqui, mas não por esse sentido. Não porque eu estou ajudando com o sentido de trazê-las para cá. Estou ajudando porque é o certo a fazer. Porque é o certo a fazer, não é porque eu tenho escolha. As pessoas falam sobre congregação, né? Uma vez o Rabino Marcelo, com todo amor e carinho, chegou e falou: Francisco, congregação é dor de cabeça. Para que iniciar uma congregação? Eu falei: Rabino, porque é o certo a fazer. Eu vou para onde? Para onde vão as pessoas? Nós queremos nos reunir e aprender da palavra de Hashem. Eu sei que é difícil, eu sei que é cansativo, eu sei que dá trabalho, mas é o certo. Não posso abrir mão do que é certo. Então, vamos viver assim em nosso dia a dia. Vamos fazer o que é certo. Aí sim, nós somos de fato essa menorá que aponta para o Mashiach, e o Mashiach nos aponta o caminho para o Pai. Amém? Música.